mas coisas para deportar aqui, mas tanto para somitar de um voleibol cava, por da sala, anto de tempo de chiquito, anto ora me mira com o beach voleibol está crescendo round o mundo e virando algo hop popular round o mundo e mas coisas me diz não é duas pessoas só, anto ora me diz não me está ouvindo para o beach voleibol para sobrar, está menos pessoas que podemos conhecer, mas com uma pessoa só para comunicar e está assim eu vejo mais fácil. E tem cancha, tem mais persona, tem 6 persona. E, mas honestamente, me deu reparar que na Aruba, no beach volleyball, a mista querer nos pode chegar a certo momento, não com os timpaninos delante, a mim como partner. Nós estamos preparando com o senhor Pacheco, ele está ajudando-nos com a parte física e também a parte técnica, com o beach volleyball e o Ralf Felipe, e com o Tata também está ajudando-nos. Minha experiência tem ainda. Está sempre, mané, ora, bota assim algo novo de beach volleyball. E me quer ser uma grande experiência tá na Holanda. E seguro, seguro, é outro coach na Kumahaya, com assim a minha roupa. Até hoje, meu spot não se logra de 5 lugares. Sei que está na, se me não equivocar, Puerto Rico. Tem 18 times. Até hoje, nós estamos aspirando para um país que não. E vamos ter focus, o importante é focus, se nós vemos que não passou no saco e temos um hobby duro, nós conhecemos um par, nós não vamos com mas nós vamos com mundial, tem mundial, e disso e hunga hobby sabi e por bagana, mais vezes possível, bringe vega até final, e não give up, sei te local, não give up, sei te nos aspiração, não give up. Atualmente, não tem nada mais de bicho nos que Olympics, sei te nos dream. E 2016 estou roupa cerca, pero 2020 ainda tem chance. Pero primeiro que não sei que sei, 2-1 nos classificamos, nos classificamos para o Centro-Americano, se é assim. Agora sei que acaba, está roupa bom. Nos quer lograr com o Pan-Americano e chega ao Olympics. Sei que nos dura mais grande aqui. Quer chega ao Olympics, você me quer para um WAC, com hey, um Lubiana chega e não pode tomar um forbo de nós para seguir para adiante. E. Não é isso, é talagabo foi mal caminho e a Rubiano nos tem talento. E pensei, nós temos aproveitado nos talento, não, porque somos um país chiquito que tu reconhecido como turista, mas nós pessoas reconhecidos em deporte também.